cara. Uma coisa. Eu vou pagar, eu dou um prêmio agora, um prêmio do auditório. A primeira pessoa que me disser uma frase que ouviu dessa música. Você quer? Sou gordo. Mas tem uma coisa, dá pra entender alguma coisa que você canta aí? Quer dizer, pra entender que nós estamos cantando, tem que ter a letra junto, tá vendo? Apresenta o seu pessoal aí, apresenta. Apresenta como tem o microfone aí. Aqui, ó. Da guitarra, João. Na bateria, a boca de Santos. Um abraço, boca. No baixo, Jabá. No vocal, eu, gordo. Você, é o seu nome, mas é gordo. É gordo? É gordo mesmo? Gordo da Silva. Gordo da Silva? Vem cá, uma coisa pra mim. Jô Soares, é verdade aquela história que você falou, daquela aposta que você fez? Por que você falou a verdade? O que eu falei? Não lembro. Ah, você não lembra? Não. Você falou que tinha ficado um mês sem tomar banho, quando a gente fala. Não, eu confundi as bolas. Eu não tomo banho mesmo, nunca. Não? Não, precisa. Tá, tá mais de um mês. Não precisa. Como é que você faz, então? Você... Você faz o quê? Como é que você não toma banho? Como é que é tomar banho? É mentira, eu tomo banho todo dia, escovo os dentinhos, gosto de tomar café, cafezinho. Isso. E na hora de comer também, cobrezinho. Tudo. Tá certo. Valeu, só... Olha, muito obrigado por vocês terem vindo. Valeu. Valeu, muito uma atração. Super legal. Tá bom, parabéns. Obrigado. Foi muito engraçado aqui, cara. Eu nunca vi tanta risada na minha vida, cara. Muito legal. Cara. Valeu. Uma coisa, pra... vocês fazem show pro Brasil? Os pais. E onde é contrata isso? Ó, dia 23 tem show no Gama Choque, vai filmar nosso home vídeo. Quem é o empresário de vocês? É o Renato aí, mas eu não lembro o telefone dele, cara. Ele abordar, né? Perdeu a oportunidade de divulgar aí. Cadê o Renato? Não tá aí? Tá escondido aí. É, tem algum maluco aí por... Ah, não, olha, não tem nada a ver com o grupo. Nada a ver com... Vem cá, Renato, vem cá. Vem cá, vem pra ver. Claro, você que aguenta os quatro aí, você, Renato, como é que faz pra contratar os ratos? A gente tem um escritório, né, Action Work, os telefones são em São Paulo mesmo, 278-7365 e 278-1276. Onde é que você achou os ratos? Eles são parentes seus? Não, não, eu sou amigo deles já faz bastantes anos, né, e faz uns 3 anos que eu trabalho com eles, né, inclusive eles já fizeram 2 turnês na Europa e tal, e em outubro eles vão voltar de novo para mais uma turnê e depois... Você é o certinho da turma, né? Eles são os ratos. Tem que ter alguém para cuidar dele. Valeu, muito obrigado por ter trazido o grupo. Parabéns a vocês. Valeu, obrigado mesmo.